Você não pode iniciar seu vídeo, o anfitrião tá. O anfitrião vai te ligar, ainda não começou. Ainda não botou a carinha de todos. Olha aqui, né? Você sabe o que eu queria? Que você me mandasse. Boa tarde, bem-vindos à sétima edição do webinário da Academia Brasileira de Ciências, que tem o título geral O Mundo a partir do Coronavírus. Hoje nós teremos como tema o impacto da pandemia na saúde mental, com três convidados que debaterão esse tema: o médico Jair de Jesus Mari, que é professor titular e chefe do Departamento de Psiquiatria e Psicologia Médica da Escola Paulista de Medicina da Universidade Federal de São Paulo; a médica Fernanda Tovar Moll, que é presidente do Instituto DOR de Pesquisa e Ensino, foi professora adjunta do Instituto de Ciências Biomédicas da Universidade Federal do Rio de Janeiro e foi membro afiliado da Academia Brasileira de Ciências também de 2015 a 2019. E, finalmente, o médico Joel Birman, professor titular da Universidade Federal do Rio de Janeiro e professor adjunto do Instituto de Medicina Social da Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Então, agradeço muito aos três palestrantes que aceitaram participar dessa sessão. Tenho certeza que vai ser uma sessão muito interessante sobre uma questão que é central também nessa epidemia. E nessa série de webinários, nós temos abordado questões relacionadas à epidemia de uma maneira transdisciplinar, buscando profissionais de várias áreas e buscando temas diversos que têm a ver com essa pandemia e principalmente com o mundo a partir do coronavírus, porque é preciso pensar no presente, nessa batalha que travamos contra esse inimigo invisível, mas também pensar em como será o mundo a partir dessa epidemia. O próximo webinário vai ser sobre populações fragilizadas. E nós teremos a participação da Maria Manuela Carneiro, antropóloga, a Márcia Lima, socióloga, e a Eliana Souza Silva. A Maria Manuela tem trabalhado sobre índios, populações ribeirinhas. A Márcia Lima tem trabalhado sobre afrodescendentes. A Eliana Souza Silva é diretora de redes na comunidade da Maré. Então, teremos aí uma visão com diferentes pontos de vista sobre populações fragilizadas que estão sendo afetadas por essa pandemia de maneira trágica. E será uma oportunidade de debater, então, o que pode ser feito em termos de políticas públicas para proteger essas populações. Então, eu gostaria de começar, portanto, esse debate. Desde logo, eu passo então a palavra ao primeiro palestrante. Quero lembrar que cada palestrante tem 15 minutos para a sua palestra. Depois teremos cerca de 10 minutos para debate, comentários entre os palestrantes. E, finalmente, mais uma hora para perguntas do público. E esse público é composto por membros da Academia Brasileira de Ciências, da Academia Nacional de Medicina, que participarão via Zoom, juntamente com os jornalistas, poderão fazer as perguntas então de viva voz. E teremos também os internautas que participam acessando o Facebook da Academia Brasileira de Ciências e que poderão fazer perguntas por escrito. Nós não prometemos responder a todas as perguntas por escrito durante esse evento, mas elas serão, no entanto, respondidas, desde que referentes ao tema em questão, por escrito também após o evento. Então, bem-vindos. E vamos então ao debate, às palestras sobre essa questão importante nesses tempos de pandemia. Jair, Mari, agradeço a sua presença. Então, por favor, vamos à sua palestra. Boa tarde a todos. Gostaria, primeiramente,
de agradecer o convite da Academia Brasileira de Ciências, especialmente ao professor Luiz Davidovich, professor Helena Nader, e parabenizar a Academia por trazer o tema de saúde mental para uma discussão a nível nacional, um tema tão importante, tão relevante. Acho muito importante que a Academia tenha se sensibilizado a esse tema e me sinto honrado por esse convite. Bem, é só para lembrá-los, né, de que essa, tudo que nós estamos vivendo, a humanidade já viveu algum tempo atrás. Acho que a principal epidemia que tem muito a ver com a nossa é a da crise espanhola, mas nós temos na história, não é, o triunfo da morte do Peter Bruegel, por exemplo, um renascentista flamengo, que em 1517 já colocava essa questão, né, do apocalipse, da luta pela morte. Lembrar do filme do Ingrid Bergman, o Jaws disputando no xadrez, né, com a morte, mas não tem jeito, né, pessoal? A gente sempre perde da morte. Lembrar que a epidemia levou precocemente um pintor fantástico, que eu sou muito fã, o Egon Schiele, que é um expressionista alemão. E nós aqui, na nossa terra, nós já perdemos duas pessoas maravilhosas, né? O Aldir Blanc e o Rubem Fonseca. O que aconteceu? Quando a epidemia veio, os governos e sistemas de saúde, eles estavam totalmente despreparados. E esse vírus, ele é muito esperto, né? E porque eu não entendo, porque uma moléculazinha, um RNA, né, uma proteína, um pedacinho de vida conseguiu dominar o mundo, né? Por quê? Porque você tem infectantes assintomáticos e um grande tráfego internacional. Isso trouxe uma situação de mudança brutal em nossas vidas, sem precedentes da nossa geração, né? Então, a perda de liberdade, a preocupação com as perdas econômicas, os sentimentos de raiva, tédio, solidão e desamparo, e ainda mais acompanhado de uma crise política sem precedentes também em nosso país, sem liderança, né? E esse tipo de conflito entre as lideranças, isso prejudica também as ações que devem ser tomadas na população. E o que é fundamental e o que causa muita insegurança em todos nós é a incerteza com o futuro. Na questão do isolamento, né, nós temos vários problemas, né? O convívio entre as pessoas, né, e entre as famílias, né? O que nós temos observado, né? Aumentou a agressão e violência entre os familiares. Nós temos mudanças incríveis, né? As pessoas que estão falecendo nesse período, nós não podemos nos despedir dessas pessoas. Então, um importante impacto nos rituais funerários. Os jovens, né, que estão iniciando uma faculdade, que estão iniciando uma carreira, também estão sofrendo com todas essas incertezas futuras. Também as populações que nós devemos nos preocupar, que são os vulneráveis, os idosos, os indígenas, os imigrantes, os moradores de ruas. E nós sabemos, né, o grande problema do país, a desigualdade social e a dificuldade que você tem de impor políticas, por exemplo, de confinamento, onde as pessoas têm condições precárias de habitação e saneamento, não é? Então, isso causa, não é, um medo e uma ansiedade. O medo é o perigo iminente. A ansiedade é o que você antecipa, não é? O que todos nós estamos com medo e ansiedade, não é? O medo iminente, se você vai pegar e ser contaminado, contaminar os outros. Isso dentro da população, você vai ter pessoas que se preocupam mais, né, que vem, isso vem do health anxiety, né, e dos que se preocupam menos. Isso vai estar dentro de um espectro, não é? Aqueles que têm baixa ansiedade, que chegam a minimizar o risco de contágio e que têm um otimismo irreal, e aqueles que têm uma alta preocupação, uma alta ansiedade,
que podem ter comportamentos que também não são adequados, como uma demanda desnecessária por exames, necessidade de se estocar alimentos, de se estocar produtos de higiene, né? Então, isso vai depender muito das pessoas. Quando você entra numa situação, né, de mudança brutal, que nós entramos e sem precedentes, todos nós vamos passar por que nós chamamos, por que nós chamamos de uma reação de, ao estresse e a um transtorno de ajustamento, uma reação relacionada com a forma com que você vai se ajustar. E aqui é óbvio que você vai ter pessoas com mais resiliência, pessoas com menos resiliência. O transtorno de ajustamento, ele tem a ver com a preocupação particular, singular, da contaminação e do vírus. Então, isso vai levar as pessoas a uma sensação ou de ansiedade ou de depressão. Algumas vão se ajustar melhor e algumas não vão conseguir se ajustar muito bem a essa situação. Como é que a gente sabe isso? Quando o foco de apreensão deixa de ser somente o vírus e a contaminação e ela começa a invadir outras áreas da mente, né? Então, como os vínculos familiares, os vínculos profissionais, a preocupação com o futuro, então a pessoa poderá estar desenvolvendo uma ansiedade ou uma depressão. As pessoas que são infectadas, né, são pessoas que passam por um estresse muito grande, né? Elas podem, inclusive, ter pesadelos, né? Podem ter distúrbios de percepção, a falta de ar que elas sentem, né? O risco delas serem isoladas dos seus familiares, dos seus filhos, não é? O isolamento forçado, não é? Pode ser bastante estressante. Né? Então, por exemplo, né, esse é um artigo que nem ainda foi publicado no Psychological Medicine. Eles fizeram um estudo na população chinesa, um estudo transversal, né, e que das pessoas aí que foram infectadas, né, selecionando essas pessoas que foram infectadas, quase todas as pessoas infectadas, depois de alguns meses, ainda apresentavam sintomas importantes de estresse pós-traumático. Né? Outra questão, então, o que você tem? Você vai ter um impacto populacional importante, né? E você vai ter também impacto em outras populações, como, por exemplo, o que vai ocorrer com as pessoas que já têm um transtorno mental. Elas têm uma tendência a uma imunodepressão, elas, em geral, elas são tabagistas, não é? E elas estão muito mais vulneráveis a se adaptar a uma situação de isolamento. Não é? Em particular, a dificuldade dos idosos e, principalmente, os pacientes com Alzheimer. Por quê? Porque esses pacientes podem realmente serem praticamente dizimados, né, em comunidades que são infectadas. Né? Então, nas pessoas com transtorno mental, as medidas de distanciamento podem dificultar as conexões que elas necessitam para a obtenção de suporte básico. E mesmo os dependentes de drogas também vão ter muito mais dificuldade de ter acesso às drogas. Não é? Então, uma dificuldade de conformidade com as restrições, isolamento, as medidas de distanciamento e higiene. Aí temos o problema dos pacientes psicóticos, os pacientes com transtornos de personalidade e as pessoas com adição a drogas. Não é? Então, nós publicamos recentemente, também está em fase de publicação, os cuidados que se deve ter, por exemplo, com os pacientes com diagnóstico de esquizofrenia. Né? Nós não podemos abandonar esses pacientes. Né? Então, eles devem estar sendo monitorados remotamente através da internet. Nós devemos dar toda uma informação a famílias para que elas possam monitorar os sinais de recaída, né?
é fundamental a adesão à medicação antipsicótica, não é? E limitar a exposição à mídia, porque eles ficam muito perturbados. E desenvolver rotinas para que eles possam superar essa fase de isolamento. Bem, as populações especiais vão ter problemas muito importantes, não é? Como os motoristas, os coveiros estão sofrendo muito porque eles não têm os EPIs adequados, não é? A população mais afetada pela pandemia são os profissionais de saúde, não é? Quem está na linha de frente, então a enfermagem, os médicos, não é? Nós sabemos que uma boa parte dos infectados são profissionais de saúde. Então, são profissionais que estão trabalhando sob alto nível de exigência física e emocional, estrutura insuficiente para garantir a segurança profissional, frustração por encarar situações precárias de trabalho. Né? Por isso, pessoal, é fundamental que as instituições acolham essas pessoas. Então, nós temos aqui esse trabalho que foi publicado pelo pessoal da USP, né? Um trabalho muito bonito de acolhimento da USP, e também o nosso grupo na Unifesp, com um trabalho de acolhimento a todas as pessoas que estão na linha de frente. É fundamental que as instituições deem um suporte para essas pessoas. Né? Então, no dia 8 de maio, nós escrevemos esse artigo na Folha de São Paulo, né, que o pior da pandemia se dará na saúde mental. Por quê? Porque nós temos uma situação também de desemprego, divórcio, suicídios. Então, é uma combinação, né, de fatores estressantes, populacionais, de pessoas que são infectadas, de pessoas que têm transtorno mental, né, que estão numa situação de incerteza futura e de muita angústia. Né? Será que nós estamos preparados, né, para dar conta dessa situação, né? Então, um exemplo, né, esse estudo também foi feito na China, né, o pessoal já está conseguindo publicar os artigos do que aconteceu ali na pandemia chinesa, e aqui pegando um estudo transversal, né, e um estudo populacional, eles fizeram uma avaliação também randômica, onde eles perceberam que 35% aqui das pessoas, as não infectadas, né, da população geral, podiam apresentar algum problema de transtorno mental. Né? Isso, pessoal, que eu quero afirmar o seguinte, olha, na China, a frequência de transtornos mentais ela é tida como muito menor do que a nossa. Nós temos uma frequência de transtorno mental já muito elevada, né, 19%, da carga de doença na nossa população é atribuída a transtorno mental. Então, nós já temos uma carga muito alta. E o que vai acontecer? Tanto nas pessoas infectadas, os pacientes na população, nós vamos ter, como consequência dessa pandemia, né, acoplada toda a situação econômica que será afetada, não é, o desemprego e a questão da desigualdade social, nós vamos ter um aumento de estresse pós-traumático, de luto prolongado, de depressão, suicídio, ansiedade, transtorno de pânico, toque, abuso de álcool e drogas. O sistema de saúde, né, ele foi inteiro montado, por exemplo, no CAPS, onde as pessoas estão agregadas, onde as pessoas se juntam. Nós não sabemos o que vai acontecer no futuro. Até hoje, existe a possibilidade de nós termos uma vacina, mas nós temos muita incerteza sobre o futuro. Não é? Então, vai ser muito importante a incorporação do uso de telemedicina, nós prepararmos os psicólogos para psicotreinamento em psicoterapias breves. Não é? Nós já temos um estrangulamento acentuado na falta de leitos para admissão de casos graves, né, e que possivelmente vão ser agravados, vão ter a sua incidência agravada pela pandemia.
E temos, portanto, um sistema inadequado para atender casos de depressão, estresse pós-traumático e fundamental, pessoal. Nós precisamos de políticas que realmente adotem aquilo que o país tem feito na pesquisa nas universidades. Nós precisamos de um diálogo muito maior entre as universidades, entre a academia e os formadores de política, principalmente na área de saúde mental. Nós precisamos sair dos achismos, né, para que realmente possamos efetivar políticas públicas que possam alcançar a sociedade. E aqui, as nossas universidades já estão trabalhando, esse é o colega Giovanni Salum, que preparou todo esse material, né, de teleeducação e de formação em psicoterapia breve, e todo esse material já está disponibilizado e ele vai estar também disponibilizado na World Psychiatric Association, na Organização Psiquiátrica Mundial, para que todos os países de língua portuguesa tenham acesso. Então, na saúde mental, nós temos a felicidade de termos uma integração muito grande entre a medicina na USP, a Unifesp, a URG, a UFRJ. Né? Então, nós temos um intercâmbio muito grande com os outros departamentos de psiquiatria e nós gostaríamos muito de poder auxiliar em tudo que for possível a população para que tenhamos possamos enfrentar essa pandemia ou o que nós chamamos dessa epidemia paralela no nosso país. Eu agradeço aqui os meus colegas que colaboraram nessa aula comigo, com quem eu tenho dialogado, e agradeço muito a oportunidade da academia por esse convite. Muito obrigado. Obrigado, Jair. Então, vamos passar então agora para Fernanda Moll. Fernanda, você com a palavra. Peguei isso aqui. Liga o vídeo, Fernanda. Ah, tá. Já tá, né? Peraí, deixa eu só... Opa, agora sim. Já estão vendo a tela? Já. Tá bom. Ok. Estão vendo a apresentação? Estamos. Modo apresentação agora. Isso, maravilha. Ótimo. Então, de novo, queria também agradecer muitíssimo à academia, ao professor Luiz, à professora Helena, Nádeli, também é um prazer estar aqui nesse desafio de falar um pouquinho hoje sobre os aspectos da pandemia em relação à saúde mental. Talvez eu vá abordar um tema ou uma visão um pouco complementar. A gente já teve uma abordagem maravilhosa feita agora pelo professor Jair e vou falar um pouco então dos aspectos, né, da pandemia que se torna então uma ameaça global, né, claro, chega no Brasil com uma necessidade enorme da gente entender ainda mais essa epidemia, ainda que a gente já tenha, né, um conhecimento quando ela chega, como já tendo passado por outros países, mas com uma necessidade enorme de adaptação à nossa realidade, uma necessidade da gente entender como a pandemia chega e atinge a nossa população, a necessidade de demanda de leitos, se fazemos isolamento ou não fazemos isolamento, necessidade de testagem, de conhecer cada vez mais. Nesse momento, não só no Brasil, mas também foi feito no mundo inteiro, a necessidade da ciência, né? Da ciência clínica e da ciência fundamental. E talvez a gente esteja vivendo um momento em que a ciência esteja
em voga, e espero que isso realmente tenha um impacto ainda maior na conscientização de políticas, como falou também o professor Jair logo agora, né? E a importância da ciência como uma grande esperança no combate dessa epidemia, né? E de fato, a ciência ela deu respostas muito rápidas, né? Uma mobilização de diversas, completamente multidisciplinar, uma união muito grande, como o desenvolvimento de testes diagnósticos em menos de 3 semanas, toda a questão do sequenciamento do vírus, o conhecimento do vírus, da proteína spike, que traz então uma esperança para o desenvolvimento de vacinas, como o vírus entra na célula, e uma enormidade de testes clínicos e medicamentos e vacinas. Dessa maneira, também no Brasil, se pensarmos, né, numa epidemia ainda que em menores proporções, mas que a gente viveu como o vírus da Zika, o Brasil conseguiu também dar respostas mais imediatas e contribuições importantes, né, para o conhecimento dessa epidemia, a relação com as alterações do sistema nervoso central, a própria relação com a microcefalia. E o Brasil também, isso já é um dado desatualizado, porque a Conep, ela está lançando editoriais semanais do número de estudos que estão sendo aprovados, né? E já vimos aí cientistas brasileiros, tanto do ponto de vista como clínicos básicos e diversas multidisciplinaridades, né? Realmente tentando desenvolver e já fazendo diversos estudos no combate a essa pandemia que estamos vivendo. Se pensarmos na doença em si, a gente sabe que a doença, ela é uma doença que acomete o sistema pulmonar, assim foi caracterizada, a gente sabe hoje que tem uma cascata inflamatória que leva uma lesão, né, de diversos outros órgãos, e diversos órgãos hoje a gente sabe que estão acometidos, ou de maneira direta ou indireta por essa resposta inflamatória exacerbada, né, que o organismo vivencia. Talvez, né, os primeiros relatos nem tenham sido tão descritivos em relação aos outros sintomas, porque realmente estávamos vendo talvez a ponta do iceberg. Mas hoje temos diversas evidências, né, de que outros sistemas estão acometidos. Nesse sentido, o acometimento do sistema nervoso central, tanto de uma forma aguda, como também um acometimento de médio e longo prazo, pode trazer consequências, né, de impactos tanto para patologias psiquiátricas como neurológicas. Nesse sentido, se a gente entende um pouquinho como, né, os mecanismos por trás desses acometimentos ou desses desfechos neurológicos e psiquiátricos, eles acontecem, podem não só nos levar ao entendimento da patologia mais aguda, no sentido de traçar prognósticos, mas também, né, de entender como isso vai se dar do ponto de vista evolutivo da patologia em si. E, na verdade, já diversos artigos nesse último mês, principalmente, quando começou a sair várias evidências de acometimentos, né, do sistema nervoso, com casos, né, sendo descritos, ainda que com pequena casuística da maior parte deles, né, se tem, na verdade, já várias evidências de que teremos, sim, uma grande onda de consequências neuropsiquiátricas por uma consequência direta da atuação do vírus, além de todos os distúrbios que o professor Jair Mari já abordou, que não são, na verdade, relacionados aos pacientes infectados em si. Em relação a isso, talvez o que a gente saiba diretamente da patologia desse vírus e também da Covid-19 como uma doença em si, seja ainda bastante limitado. Mas a gente tem várias evidências de que outros coronavírus, né, outros vírus tenham, na verdade, um neurotropismo, tenham características importantes de acometimento do sistema nervoso central, já também, independente do subtipo ou da especificidade do vírus em si, diversos relatos e estudos demonstram que pacientes que estão em um estado crítico acabam tendo, né, alterações a longo prazo de declínio cognitivo, alterações psiquiátricas da própria internação em si, muito provavelmente relacionado a todo um processo inflamatório. Nesse contexto, além disso, a gente já sabe que os últimos relatos vêm sendo bastante mencionados de acometimento direto do sistema nervoso central do ponto de vista de lesões vasculares, associadas muito provavelmente a esse estado de hipercoagulabilidade, né, e alterações
desencadeadas pela própria doença do Covid. E, nesse sentido, acometendo também pacientes jovens, né, além disso, outros relatos já foram descritos, de novo ainda, de lesões de substância branca, muitos relatos de caso ainda, né, mas mostrando evidências de um acometimento direto do sistema nervoso central ou, então, uma consequência desse padrão inflamatório. Nesse aspecto, a Sociedade Brasileira também já se organizou, tem recomendações, né, que um paciente acometido paciente com Covid positivo, né, com AVC aqui, né, de tronco, e toda a Sociedade Brasileira já se organizando também para esse tipo de recomendação. De novo, muitos aspectos de outros acometimentos, né, de outras viroses, acabam desencadeando uma resposta inflamatória com o acometimento do sistema nervoso central, que normalmente a gente consegue, em alguns casos, descrever lesões como essa, se é um caso de encefalomielite pela Zika, que a gente acompanhou, esse paciente teve vírus da Zika positivo no líquor, fez uma encefalomielite com alterações tanto encefálicas quanto de medula numa fase muito aguda, e o que a gente pode correlacionar normalmente nesses estágios, que trazem correlações também laboratoriais, é uma elevação muito grande das citocinas, de interleucinas, como a própria interleucina 8, interleucina 6, que hoje também estão sendo correlacionadas com o acometimento e com a gravidade da própria Covid-19. Nesse sentido, há umas 3 semanas atrás, a gente publicou esse artigo em colaboração com a professora Fernanda De Felitti, professor Sérgio Ferreira e também com a Universidade de Queens, em que a gente chama atenção para quais são os mecanismos por trás, tanto de uma infecção direta do sistema nervoso central pelo próprio vírus, como também as outras consequências do sistema nervoso central mais correlacionadas ao próprio processo inflamatório em si. E chamando a atenção de que a gente precisa olhar para essa infecção do ponto de vista agudo e acompanhar esses pacientes também ao longo do tempo, para a associação de alterações neurológicas e psiquiátricas correlacionadas a esse fenômeno da fase aguda e subaguda. Mais recentemente, na verdade, o professor Daniel Martins, da Unicamp, em colaboração também com outros pesquisadores, mostrou que, na verdade, o neurônio humano pode sim ser infectado pelo coronavírus 2, né? E existem vários mecanismos em que a gente pode correlacionar essa infecção do sistema nervoso central, não in vitro, como aqui o Daniel fez, mas na verdade procurando biomarcadores, sejam eles periféricos, no plasma ou então até mesmo no líquor, que podem ser assinaturas de uma infecção específica de um subtipo celular. Como se a gente conseguisse demonstrar que partículas como, por exemplo, as vesículas expelidas pela célula quando infectadas pelo vírus e que são vesículas específicas de neurônios, eles podem, então, estar perifericamente distribuídas e demonstrar uma infecção própria do sistema nervoso central. Nesse sentido, a gente vem tentando, né, são muito mais perguntas do que respostas, tentar caracterizar o acometimento do sistema nervoso central como um todo na fase aguda da doença, num projeto em colaboração bastante multidisciplinar, onde a gente está procurando aspectos clínicos, cognitivos, de imagem e também os biomarcadores, né, laboratoriais dos pacientes acometidos por coronavírus, internados, não só necessariamente desencadeando alterações do sistema nervoso central, mas mais importantemente, esses pacientes eles vão ser acompanhados ao longo do tempo, buscando não naqueles somente que tiveram, na verdade, alterações, né, neurológicas detectadas numa fase aguda, mas todos, na verdade, num sentido de mapear possíveis alterações neurológicas e psiquiátricas a médio e longo prazo, com associação, então, de testes cognitivos e também de abordagens por imagem no futuro. Junto com isso, se a gente tem associação, por exemplo, de detecções de padrões inflamatórios nessa fase aguda e também ao longo do tempo, como, por exemplo, a procura de biomarcadores específicos do acometimento do sistema nervoso central, a gente pode ter uma correlação que nos mostre, na verdade, de uma forma mais global, o acometimento da neurobiologia por trás dessa patologia. De novo aqui em colaboração com a professora Fernanda De Felitti. A gente não espera, né? Então a gente falou um pouquinho
das alterações do sistema nervoso central, né, no adulto, né, mas a gente não pode esquecer que a gente não tem ainda respostas sobre o acometimento do neurodesenvolvimento e as consequências dessas crianças e das gestantes expostas pelo vírus, pelo coronavírus. A gente, esse projeto ainda está em fase inicial de colaboração com diversas universidades do Rio e também de São Paulo. A gente não espera que a gente tenha alterações do neurodesenvolvimento, como a gente viu na Zika, mas a gente tem que acompanhar, porque pode ser que alterações mais sutis, não só relacionadas ao próprio período intraútero, né, e também as consequências posteriores dessas crianças que tiveram, foram expostas a essa patologia. Além disso, como o professor Jair já abordou, além de toda a questão da saúde mental, né, e da alteração de tanto neurológica quanto psiquiátrica que está acometendo os pacientes infectados, tem toda uma população, né, que está afetada por essa patologia em si, como ele já abordou maravilhosamente, não só as pessoas isoladas, mas também os profissionais de saúde. E o olhar a essa outra população como um toda, ela é absolutamente necessária e acho que diversas, né, universidades, institutos de pesquisa e também, né, como ele bem chamou a atenção, espero influenciar em políticas mais eficazes de acolhimento e de resolução para essa questão. Desculpa, aqui de novo, agora pulou demais. Nesse sentido, né, a gente vem dentro também do Instituto Dora, em colaboração com diversas instituições, numa parceria também com Stanford, vendo justamente essa relação do burnout dos profissionais de saúde, que nesse momento se intensifica absurdamente. Né? A Presence 5, ela trabalha bastante com a ideia de que a inteligência, toda a questão, né, da tecnologia aliada ao profissional de saúde pode, na verdade, melhorar a relação médico-paciente e também a relação entre os diversos profissionais da saúde e pode diminuir, na verdade, o burnout. Nesse sentido, também, outras pesquisas relacionadas, principalmente abordadas pelo pesquisador Ron Fisher, o Paulo Matos, e com um grupo também de outros pesquisadores do IDOR, em colaboração com diversas universidades, estão, na verdade, mapeando todos os dados de ansiedade e depressão da população em geral. Esses dados, essa pesquisa, ela é online, pode ser acessada, e em colaboração com outro dado epidemiológico, uma pesquisa de georreferenciamento, chamado Dados do Bem, que hoje já teve o download feito por mais de 200 mil pessoas, a gente espera atingir uma população ainda maior e traga, então, um mapeamento talvez mais expressivo sobre esses aspectos de ansiedade, depressão, na população em geral. O olhar, como o professor Jair Mari falou, para os idosos e as crianças, o professor Paulo Matos tem trabalhado bastante nisso, disponibilizando dicas, né, de como cuidar com as emoções, como, na verdade, eu como mãe, a gente sabe que a gente está trabalhando como nunca, mas as crianças estão em casa, tem sido um desafio ainda maior lidar com esse momento, né, completamente novo para todos nós, então também um apoio nessa questão. E essas dicas de como a gente estar em casa, estar com a nossa rotina, de como a gente devemos fazer um esforço de ter o lado positivo, tentar nos conectar com as pessoas que são importantes, tentar criar uma rotina, isso é muito importante. Essas dicas foram embasadas também numa meta-análise, uma pesquisa da Universidade, tanto da Nova Zelândia, da Austrália, também liderada pelo Ron Fisher, e que eu acho que a gente tem muitas dicas interessantes que a gente deveria seguir. Nesse sentido, a gente está num momento em que a gente tem muito mais dúvidas do que a gente tem de certezas, mas o importante é que a gente deve sim ter mais dados e dados estruturados para que a gente conheça mais essa patologia. Só assim a gente vai ter como enfrentá-la de uma maneira melhor. Lembrando aí Marie Curie, né, que na verdade
a gente tem que conhecer mais para a gente temer menos, né? E eu queria deixar uma mensagem de que a gente realmente acredita, né, que aqui na casa, né, na nossa casa, na Academia Brasileira de Ciências, que investir na ciência, investir na saúde é um investimento do nosso futuro, e acreditando na ciência e nessa colaboração na ciência brasileira, na, né, multidisciplinar que a gente sabe fazer, é, acreditamos e que influenciem cada vez mais as políticas para que nesse enfrentamento dessa pandemia, mas que na verdade é essencial para a preparação de qualquer outra dificuldade que a gente venha enfrentar. É, eu queria agradecer mais uma vez a todos os colaboradores e a possibilidade de estar aqui hoje falando para vocês. Obrigada. Muito obrigado, Fernanda. E eu passo, então, a palavra agora para o Joel Bierman. Joel. Tem sempre o tempinho aí de acertar o microfone, vídeo, etc. Joel, apertar os botõezinhos aí do... Isso. Okay. Bem, boa tarde a todos. Posso começar, Luiz? Pode começar. Boa tarde a todos. Antes de mais nada, eu queria agradecer a amabilidade desse convite feito pela Academia Brasileira de Ciência, de estar compartilhando aqui com vocês reflexões sobre os impacto do coronavírus sobre a saúde mental. Ao mesmo tempo, realçando a importância desses eventos feitos pela Academia Brasileira de Ciência em torno da pandemia, na medida em que traz a importância da ciência para enfrentarmos esse grande impasse sanitário diante de a presença de uma política pública exercida pelo Executivo brasileiro, onde a ciência tem sido desprestigiada e desfinanciada, digamos assim, suspensão de financiamentos feito para a ciência no Brasil. Queria agradecer também aos dois colegas que me precederam pelas belas apresentações, Jair Mari na saúde mental, Fernanda Moll, trabalhando um pouco no campo da neurobiologia, pelas colaborações que eles trouxeram. Eu queria começar, então, fazendo dois comentários à guisa de preâmbulo. Primeiro, que na semana passada a Organização Mundial de Saúde chamou atenção exatamente que o campo da saúde mental vai ser um campo fundamental na gestão dos efeitos atuais da pandemia e nos efeitos pós-pandemia, né? Seja pelos efeitos somáticos da pandemia, seja pelos efeitos sociais e econômicos que vão ser gerados pela recessão ou pela depressão da economia internacional, seja os aspectos especificamente psíquicos, né, dessa pandemia. Um outro ponto que eu queria enfatizar à guisa de preâmbulo é que a gente tem que considerar esse acontecimento denominado pandemia de acordo com três dimensões, que são complementares, evidentemente, mas que mostra na sua... esse tríptico mostra a existência de uma complexidade causal do que está em jogo, né? Primeiro, nós temos o vírus, propriamente dito, que tem uma dimensão eminentemente biológica, né? Nos seus efeitos. Um segundo aspecto, que é a pandemia propriamente dita, que tem uma dimensão sanitária, econômica, social e até mesmo política, né, que a configura. E nós temos uma terceira dimensão, que é a dimensão das singularidades, né? E eu enfatizo a questão das singularidades, porque evidentemente que no plano eminentemente clínico é esse plano das singularidades que vem ao primeiro plano. Né? Quer dizer, então, nesse sentido, já está verificado e constatado pelos médicos e pelas pessoas que prestam os cuidados aos pacientes com coronavírus que
efetivamente, essa é uma enfermidade que provoca uma diversidade bastante grande de reações, até pessoas que mostram uma grande resistência, seja à infecção, seja para atravessar a enfermidade, seja de pessoas que têm menos resiliência e vão ter uma letalidade num tempo absolutamente alto. Né? Quer dizer, evidentemente que essa reação da singularidade está sendo interpretada e explicada pela comunidade científica, seja pela existência da idade das pessoas, seja pela existência de comorbidades, seja pela existência de precariedades sociais múltiplas que se evidenciaram, inclusive no Brasil, de uma forma significativa face ao combate à enfermidade e também por aspectos especificamente psíquicos. Né? E, como psicanalista que sou, além de psiquiatra, gostaria de explorar essa dimensão estritamente psíquica provocada por essa pandemia, até mesmo porque os colegas exploraram já bastante bem a sua dimensão da saúde mental e a sua dimensão neurobiológica. E, evidentemente, que esse comentário sobre a questão da dimensão psíquica da pandemia, apesar de psicanalítica, ela tem um sabor transdisciplinar de acordo com a linha de trabalho adotada pela Academia Brasileira de Ciência. Né? Então, acho que o primeiro ponto em relação a isso que deve ser enfatizado é a forma pela qual o governo brasileiro enfrenta a questão da pandemia de uma forma absolutamente destoante, ou quase absolutamente destoante, que a gente vê no cenário internacional, com as raras exceções da Bielorrússia, da Nicarágua e da Turquestão, que adotam posições negacionistas em relação à pandemia do coronavírus, tratando isso como um simples resfriadinho a ser curado com uso de vodka e, quem sabe, de sauna. Né? E, ao mesmo tempo, a conclamação que o presidente da República pretende suspender o isolamento horizontal em nome de um isolamento vertical para abrir a economia, dizendo que, enfim, que as pessoas vão morrer mais pela falta de trabalho ou de dinheiro do que propriamente pelas ações letais do vírus. Evidentemente que a população, dentro dessa perspectiva, ela está submetido àquilo que eu denomino, de acordo com certos autores da escola de Palo Alto, de uma dupla mensagem. Uma dupla mensagem, por um lado, que são as indicações dadas pela Organização Mundial de Saúde, seguida, de uma certa forma, até pouco tempo, pelo Ministério da Saúde, propondo esse isolamento horizontal, e a contramensagem é colocada pelo presidente da República de promover um isolamento vertical. Eu acho que, face a essa dupla mensagem, a condição das pessoas diante dessa experiência é uma condição de promover, primeiro, um estado de confusão mental, na medida que elas não sabem em quem acreditarem, se acreditam no que diz o presidente ou acreditam no que diz governadores, prefeitos e a Organização Mundial de Saúde, as autoridades sanitárias, de forma que as pessoas ficam numa espécie de terra de ninguém, entregues, né, a uma incerteza de qual é a melhor postura para enfrentar esse coronavírus. De qualquer forma, os efeitos tangíveis dessa segunda contramensagem colocada pelo nosso presidente foi que, desde que ele começou a agir de uma forma militante nessa direção, houve um aumento espetacular do número de infectados, né? Da mesma forma como houve um aumento exponencial do número de mortes. Esse foi o efeito tangível provocado por essa dupla mensagem ou dessa contramensagem produzida pela presidência da República. Agora, eu queria me ater para tentar trabalhar com vocês, porque isso é sumamente importante
porque eu vou dizer em seguida, que face à existência dessa virose, que é um organismo caracterizado pela invisibilidade, onde nós não conseguimos ter, né, uma percepção deles, o vírus não é tangível para nós, na medida em que é uma entidade microscópica, né, de forma que, diante desse mal invisível, né, diante desse mal invisível, o nosso aparelho psíquico está mal construído para lidar com isso, na medida em que o nosso aparelho psíquico ele tenta transformar aquilo que é ausente ou invisível naquilo que é visível e tangível, para que ele possa se proteger. Ou, dito de uma outra maneira, o nosso aparelho psíquico tenta transformar angústia em medo, na medida em que o medo nós conseguimos perceber do que se trata e criar defesas psíquicas diante desse inimigo invisível. Entretanto, exatamente porque esse inimigo é invisível, o aparelho psíquico se vê diante de uma impossibilidade de lidar com esse mal, né? E a primeira reação, pelo menos é isso que aconteceu na Europa, ou talvez nos Estados Unidos também, diante da pandemia, foram as reações de desamparo diante disso, né? Um desamparo diante desse inimigo invisível que pode vir de fora ou de dentro do corpo, né? Nós nos tornamos inimigos de nós mesmos e o outro se tornou também nosso inimigo. A gente não pode tocar as pessoas, a gente não pode beijar, a gente tem que ter uma distância de 2 metros, 3 metros, para que a infecção efetivamente não se propague, né? De maneira que essa reação de desamparo, ela se dá, sim, mas ela se dá quando nós temos ainda a crença de que políticas públicas ou que instâncias sociais vão nos proteger dessa experiência de morte representada por esse mal invisível. Entretanto, se nós não podemos contar com a proteção dessas instâncias ou de políticas públicas eficazes que nos dê proteção diante desse inimigo invisível, a nossa reação psíquica é uma reação que não é mais de desamparo, mas de desalento. E eu diria que o que acontece no Brasil hoje, diferentemente da Europa, é que nós não reagimos mais sobre a forma do desamparo, mas sobre a forma do desalento, porque nós estamos entregues ao Deus dará diante dessa ausência de proteção efetiva de uma liderança ou de uma proteção política feita efetivamente pelo Estado brasileiro. Então, quer dizer, dito isso, né, nós podemos agora, a partir dessa distinção que eu propus para você e desse desalento que eu já propus, repassarmos alguns quadros sintomáticos mais comuns nessa experiência do coronavírus, alguns já ressaltados pelo Jair Mari, mas que eu queria evocá-los aqui, né, para dar a eles uma inflexão talvez um tanto ou quanto diferente, né? Quer dizer, então, na linha de frente da reação ao coronavírus, a primeira reação que acontece é aquilo que classicamente chama de uma neurose de angústia e que foi denominada há poucas décadas pela psiquiatria como sendo o ataque de pânico, né? Então, diante desse tipo de temor de morte que se coloca, né, aquilo que se passa é a sensação de que você pode ter uma morte evidente, que você pode ter uma morte iminente, que você vai ficar com falta de ar, que você vai ficar com suores frios e que você pode morrer a qualquer momento. Então, diante desse ataque de pânico, a gente sabe perfeitamente que muitas pessoas que têm uma neurose de angústia acreditam que elas estão tendo, que elas foram infectadas pelo Covid-19 e elas vão aos serviços de saúde em busca de uma proteção sanitária e de uma proteção terapêutica. E exatamente se expondo, inclusive, a serem contaminadas num ambiente altamente precário do ponto de vista sanitário. Então, essa é a primeira reação importante. Uma segunda reação importante é o que eu chamo de angústia hipocondríaca. Exatamente porque o inimigo invisível está fora, está dentro,
o nosso corpo se transforma também num objeto de pavor. A gente nunca sabe, né? A gente perde a medida de interpretar os signos corporais do qual nós normalmente convivemos, mas que em situações de excesso de percepção sobre eles, em busca dessa tornar visível ou invisível, nós criamos sintomas, né? Tangíveis, né? Acreditamos que temos vários acometimentos corporais de ordem psicossomática, né? A gente procura marcas na pele, né? Se a gente tem um rush, se a gente tem determinadas marcas na pele capazes de nos indicar a presença mortífera desse coronavírus. Então, essa é a segunda dimensão importante. Uma terceira dimensão importante que eu queria ressaltar é a difusão de depressões e de melancolia em função do esvaziamento da vida provocado pelo isolamento social. Quer dizer, na medida em que estamos isolados socialmente, que a gente perde o alimento dos nossos laços sociais, que é o que nos mantém vivos permanentemente, lidar com esse isolamento não é fácil para todo mundo, né? E não é fácil, talvez, para a maioria das pessoas, né? E, sobretudo, para aquelas que já têm uma certa precariedade psíquica, uma certa insegurança psíquica. Então, esse esvaziamento é a fonte de depressões e de promoção de experiências melancólicas importantes, que já está efetivamente acontecendo, né? Em que as pessoas se deprimem e, como vocês sabem, a Organização Mundial de Saúde já elencou a depressão como sendo a maior causa de patologias contemporâneas existentes há pouco tempo, né? Uma outra dimensão importante disso, que eu tenho escutado muito pouco na produção acadêmica, médica, psiquiátrica, o incremento gigantesco de rituais obsessivos compulsivos. Isto é, as pessoas preocupadas com as normas higiênicas que são ensinadas pelas redes de televisão e pelos serviços de saúde, dos cuidados que ela tem que tomar para não serem infectadas, para não serem contaminadas. Então, as pessoas entram em pânico, né, na sua neurose de angústia, e elas multiplicam os seus rituais de limpeza de uma maneira absolutamente compulsiva, de forma que elas ficam inteiramente paralisadas, né, de maneira que a gente tem pessoas que durante um dia inteiro não conseguem fazer mais nada da vida a não ser tomar conta dos seus procedimentos de limpeza. Então, há um aumento gigantesco de rituais obsessivo-compulsivos, né, que eu gostaria de lembrar para vocês como sendo uma coisa muito importante, né, de forma que, através da angústia hipocondríaca, dos rituais obsessivo-compulsivos, através da neurose de angústia, o que nós temos diante de nós, e esse é meu ponto de acordo com meu colega Jair Mário, nós estamos diante de um quadro de neurose traumática. A neurose traumática é aquilo que está na base do engendramento, né, de todas essas diferentes dimensões sintomáticas, né, e que, ao mesmo tempo, né, leva muitas pessoas, por todos esses sintomas que eu destaquei, ao aumento exponencial do número de do consumo de drogas, do consumo de drogas lícitas ou medicamentosas ou prescritas pela medicina, antidepressivos, ansiolíticos, ou leva ao aumento do consumo de álcool, né? Ou leva efetivamente ao aumento da ingestão de comida como forma de usar esses procedimentos como procedimentos de regulação da depressão ou da angústia, né? E, para terminar, né, eu queria assinalar um ponto fundamental. Jair Mário também já tocou nisso. Me parece que essa presença da morte iminente, provocada por esse inimigo invisível que nos acossa o tempo todo, né, essa presença da morte faz com que a contaminação do vírus possível
faz com que as pessoas tenham que ser enterradas em situações inumanas. Inumanas quer dizer o quê? As pessoas são enterradas sem rituais funerários, onde as pessoas não podem acompanhar, né, os seus entes queridos, sejam amigos, sejam amantes, sejam colegas, nos seus enterros, né, de maneira que a gente está vivendo, pairando sobre um conjunto de mortos sem sepultura que inunda o nosso imaginário. E esses mortos sem sepultura, que inundam os nossos imaginários, eles são a fonte fundamental da produção de melancolia pela inexistência do trabalho de luto. Como a tradição psicanalítica e Freud, em particular, chamaram a atenção dessa relação entre a ausência de luto e produção melancólica. Então, era isso que eu queria dizer para os senhores. Nesse desalento brasileiro, diante dessa catástrofe sanitária que nós estamos vivendo em todas as suas dimensões transdisciplinares, e eu queria agradecer mais uma vez à Academia Brasileira de Ciências pela gentileza, pela amabilidade de me convidar para participar dessa mesa redonda tão importante. Muito obrigado. Muito obrigado, Joel. Obrigado a todos os participantes. Realmente foram palestras complementares. Parece até que foi tudo ultra bem combinado. Eu sei que a academia tenta reunir os palestrantes antes, mas saiu muito bem, de forma complementar, realmente. Muito interessante e muito bem apanhado, realmente. Então, eu queria agora perguntar se vocês gostariam de ter comentários entre vocês três palestrantes, né? Joel, Jair, Fernanda, sobre o que foi dito aqui. Depois, então, eu passaria isso para o público, para fazer perguntas. Quero dizer também que estamos aqui acompanhados pela Helena Nader, vice-presidente da Academia Brasileira de Ciências, que está aqui até para garantir que essa sessão continue, se a internet falhar aqui onde eu estou. Então, ela me substituiria. Mas, Helena, também, por favor, sinta-se à vontade para fazer comentários agora. Helena é da área médica, biomédica, né? Então, certamente poderá também dar sua contribuição. Mas, então, vocês três teriam questões para se propor, comentários? Posso fazer um comentário, Luiz? Pois não, Jair. Olha, eu realmente estou emocionado, muito emocionado, né? Porque muito legal ouvir o Joel, né, colocar dessa forma. Eu também fiquei emocionado, viu, Jair? Eu também. Né? E o que é muito interessante, né, é que realmente a complementariedade dos conhecimentos, né, porque nós estudamos as populações, né, os eventos, eles são populacionais, mas a experiência é individual. E a sua singularidade, ela não é só psicológica, ela é biológica, e é aqui que a Fernanda entra também. Por isso que nós tivemos uma boa conversa. Certamente. Antes, né? Então, só para deixar claro assim, que eu fiquei muito emocionado de ouvir os colegas, que são dois colegas muito queridos, né? E como faz sentido, né? Porque a experiência, a doença mental, ela vem da vulnerabilidade biológica e das experiências individuais. E nós temos o ambiente. Então, a situação ambiental, nesse momento, é totalmente desfavorável. Não, nem todos vão pirar. Né? Tem alguns que vão resistir. Né? Mas a situação ambiental é muito forte. E eu acho que aí a palavra desalento, ela toca muito forte. Né? Então, só um comentário assim, realmente eu fiquei emocionado também pela apresentação dos meus dois colegas que se sucederam. Bem, Jair. Então, Fernanda. Isso, eu queria de novo agradecer. Para mim foi uma honra quando o Luiz me convidou.
Eu estava um pouco apreensiva, né, que se ia conseguir contribuir, estar aqui com vocês, principalmente escutando o professor Joel e o professor Jair. Então, só de novo agradecer essa possibilidade e pensando um pouquinho em relação a toda essa situação que a gente está vivendo, mas também esse momento das oportunidades, dessa conexão que a gente está aprendendo a fazer em relação a toda a questão da internet, telemedicina, eu queria fazer uma pergunta relacionada a onde estamos, né, em relação à possibilidade de oferecer para a população necessitada de vários sentidos, tanto os profissionais médicos, os que estão em casa, né? Onde estamos na telemedicina, na psiquiatria, o que já podemos oferecer, quais são os nossos gargalos e escutar dos dois, né? O quanto a gente já pode cuidar nesse sentido. Deixar o Joel falar, né? Ligue o microfone, Joel. Joel. Tem que pedir ajuda. Deixa eu ver se eu ligo. Eu tenho sofre com essas coisas. Eu acho que vou tentar ligar daqui, vou ver se eu consigo. Não, não consigo, não. Então, eu posso me adiantar um pouco, né? Fernando, eu acho que a gente está super atrasado, né? Mas nós vamos ter que se reinventar. Nós temos que mudar o SUS, né? Realmente, nós temos que formar muita gente de poder fazer. Está me escutando agora? Sim, sim, estamos escutando. Você fala em seguida. A você, mas aí eu entrei, mas eu já vou deixar para você. Está precisando avançar muito, Fernanda, nessa parte. Vou deixar para o Joel poder falar. Ele desligou de novo. Bem, eu posso falar agora? Pode. Eu entrei, mas eu já vou deixar para você. Bem, eu acho que de uma certa maneira, numa discussão que eu tive essa semana, a gente falava exatamente da forma pela qual o SUS foi depauperado. Eu posso falar agora? Joel, é Fernando falando. O Facebook é normal. A maneira pela qual o SUS foi sucateado nos últimos anos, de forma que a gente está assistindo exatamente essa assistência às populações precárias em todo o Brasil, feitas de modo altamente precário, no nível mais direto da saúde somática, da possibilidade de inibir letalidades ou diminuir letalidades em relação ao coronavírus. De forma que, dentro dessa urgência sanitária, a saúde mental ela ainda praticamente não entrou em cena, me parece, né? Ela está ausente das urgências, né? A não ser de formas muito, muito colaterais, como, por exemplo, as pessoas que entram em crise de angústia e que vão procurar essas teleconsultas no Ministério da Saúde para se orientar com um médico, com uma enfermeira, e conseguem, com isso, ter uma certa tranquilização psicoterápica, entre aspas, daquilo que lhe afeta. Agora, além disso, eu tenho notícias de muitas e muitas pessoas vivendo em comunidades de baixa renda, tipo Maré, tipo Rocinha, tipo Alemão, que procuraram instituições de psicanálise para poderem fazer trabalhos psicoterápicos e psicanalíticos diante dessa derrubada psíquica ou das suas condições de saúde mental provocadas pela pandemia do coronavírus. Então, nós temos todo um sistema de assistência que está se dando através dessas demandas e eu acredito que, na pós-pandemia, o SUS deve ser estruturado para ter uma forte presença de profissionais da área de saúde mental, sejam psicólogos, sejam psicanalistas, sejam psiquiatras, para que eles possam
oferecer assistência psicoterápica, psiquiátrica ou psicanalítica para essas populações precarizadas e que vai ser fundamental diante da recessão e da depressão econômica advindas desse coronavírus, com todas as desestruturações psíquicas que esses processos de desemprego irão provocar. Um outro aspecto que eu queria chamar a atenção, né, também, a partir daquilo que meus colegas falaram, né, é que a possibilidade de suicídios de pessoas que estão se matando por conta desse desalento, né, o fato das pessoas se anteciparem ao pior, achando que já estão doentes e que vão morrer isoladas dentro de um hospital, sem contato com ninguém, e muitas pessoas se matam. Eu já tive em torno de mim muitos relatos de processos suicidas, né? E, finalmente, um outro aspecto que eu acho bastante importante do trabalho que a professora Fernanda Amaral apresentou é que está claro hoje que o coronavírus é uma doença de ordem sistêmica, mesmo que ela tenha inicialmente se apresentado sobre a forma de uma doença pulmonar, né? Ela se apresenta hoje como uma doença de ordem vascular, talvez hematológica, né? Com a produção de microtrombos que atravessam os diferentes sistemas corporais, seja os rins, o fígado, o sistema nervoso central. Obrigado, Jailson. A Helena quer dar uma palavrinha. Sabe que a Helena é grande especialista nessa questão que você acaba de levantar, Joel. Então, levantou a bola agora. Helena, corta. Não vou falar sobre isso. Não vai falar? Ah, bom. Não. Porque a Helena tem um trabalho de muitos anos sobre a heparina, justamente. Exatamente. Então, ela está sendo usada. Longa vida, toda Mas vida. Mas não é sobre isso. Eu queria parabenizar os três, a complementaridade, a clareza. E eu não sei, talvez mais o Jair e o Joel, a Fernanda pode nos trazer dados também da rede privada, qual é o quadro hoje nosso de necessidade, supondo sem o coronavírus, qual era o tamanho do buraco que nós estávamos na saúde mental? Com o fechamento dos CAPs, que é os centros de atendimento, né? Vários, essa diminuição. E qual é a projeção que vocês fazem? Porque eu não tinha olhado sobre o aspecto do paciente, que é aquele que vai ser dramático. Porque eu imagino, a gente experimentou na família a sogra da minha filha nos Estados Unidos, que faleceu no fim de semana e também não pôde ter o enterro, e a televisão mostrando aquelas cenas do... Não é nem mais o funeral, é vala sendo aberta em Manaus e as máquinas jogando a terra. Quer dizer, é uma situação que se alguém me dissesse que nós iríamos viver, eu diria que estava errado. Então, e eu estou tendo essas dificuldades. Eu imagino que vários, quando estão à noite para dormir, essas cenas ficam no teu cérebro. E às vezes eu acordo com a cena que eu vi. Quer dizer, eu imagino que deve estar sendo para os familiares e qual é a necessidade. E parabenizar, Luiz, a ABC, realmente, por ter trazido esse importante debate da saúde mental. E nos anteciparmos, tem que pegar o SUS agora, fazer planejamento já. Isso mesmo. Algum comentário sobre isso que a Helena falou? Posso falar um pouquinho? Pode. Quer falar, Fernanda? O Joel está com problema do telefone, do microfone, Joel. Isso, tem que apertar o botãozinho lá. Pode falar, Jair, que acho que vai ter bastante dados aí. Helena, é dramática a situação, né? Nós temos ali uma emergência psiquiátrica, a principal emergência psiquiátrica de São Paulo, né?
as condições precaríssimas de EPIs para os médicos, para os enfermeiros, né? O risco de um paciente psicótico ou em mania estar infectado, e o manejo realmente é muito difícil, né? E sem proteção, e o paciente sem as condições, né? A internação desse paciente, ela é complicada, né? Sem estrutura. Então, se você coloca numa enfermaria com todos os outros pacientes, você vai infectar todos os outros pacientes. Então, a gente está vivendo um caos terrível, né? Então, essa é a situação emergencial, né? A falta de estrutura para dar conta das crises agudas, principalmente nos casos suspeitos. Isso é terrível. A outra que nós estamos discutindo é o futuro, né? Como se planejar para o futuro. Então, nós realmente acreditamos, né, que o foco, é óbvio que não é o hospital. O hospital são os casos mais graves, né? O foco é você dar conta dessas pessoas que vão ter depressão, tudo isso que o próprio Joel chamou atenção, transtornos alimentares, né, adição, toque, né, e você vai precisar aí de psicoterapias. Por isso que aquele material que nós colocamos, o pessoal desenvolveu um material muito interessante, bem legal. Nós precisamos formar psicólogos, enfermagem, TO, em larga escala, não só para tratar de um paciente psicótico ou um paciente com mania. Porque essas pessoas, elas vão ter um prejuízo funcional brutal. Então, a economia vai interferir na incidência de transtornos mentais graves, assim como casos graves na comunidade vão interferir na economia também. Porque você vai ter um prejuízo funcional muito grande dessas pessoas. Então, nós estamos discutindo bastante, né, o que seria o SUS do futuro, né? E nós precisamos nos reinventar, porque talvez não seja muito fácil, por exemplo, fazer psicoterapia de grupo, né, pelo menos a curto prazo, né? Então, realmente, nós estamos aí pensando bastante e planejando, né, desenvolvendo material para que a gente possa treinar o maior número possível de pessoas que possam dar conta dessa demanda. Futuro. Bem, posso falar? Pode sim, João. Vamos lá. Essas questões levantadas pela professora Helena, né, são fundamentais, na medida em que ela fala dos efeitos, até mesmo sobre ela, né, sobre a família, sobre os amigos, né, desses efeitos dela acordar sobressaltada à noite, dela ter pesadelos, né, e esses pesadelos são um signo mais insofismável da existência de um evento traumático, né? Quando a gente está diante de um evento traumático, a gente está diante do aparecimento desses pesadelos, dessa angústia de morte iminente que a gente tem dormindo, a gente acorda, né? Essa pandemia está provocando, exatamente pelos efeitos traumáticos, uma intensificação do pesadelo, seja pelo que as pessoas escutam, né? De pessoas próximas ou anônimas, seja pelas imagens que elas veem na televisão, né? As imagens que a gente vê das pessoas serem enterradas em fossas coletivas, como em Manaus ou como em Nova York, né, como apareceram expostas nas cadeias de televisão, tem sobre nós um efeito terrível e alimenta exatamente aquilo que antes eu falava a respeito desses mortos sem sepultura, desses mortos que não são enterrados por um trabalho efetivamente de rituais sanitários, né? E dito isso, é evidente que o nosso sistema SUS ele foi sucateado, né? Então, nós chegamos a essa pandemia terrível com uma defasagem no nosso sistema de saúde somático, né? Nosso sistema de saúde no sentido lato do termo, onde, evidentemente, que a assistência psiquiátrica também foi altamente afetada por conta da desativação
dos CAPs, conforme a professora Helena há pouco evocou. Então, o que vai se colocar para nós agora como tarefa, eu acho que uma tarefa fundamental do sistema sanitário brasileiro é o soerguimento do SUS, na medida em que está líquido e certo para todo mundo, como esse sistema do SUS é importante funcionar para poder dar assistência a essas populações precarizadas. Essa privatização da saúde, ela teve efeitos catastróficos no Brasil, né? Então nós temos que reativar o sistema de SUS, e nessa reativação, como eu dizia num debate há poucos dias, ela vai ter que ter no campo da saúde mental um braço fundamental. Obrigado, obrigado aos que fizeram comentários. Alguém quer mais fazer algum comentário aí do painel? Tudo bem? Então, vou passar então, para perguntas dos que nos assistem, tá bom? Então, vou fazer isso por blocos. Temos aí o Luiz Carlos Dias, que é químico da Unicamp, e a Márcia Barbosa, que é física lá da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, e Márcia também é membro da diretoria da Academia Brasileira de Ciências. Então, Luiz Carlos, seus comentários, sua pergunta. Boa tarde, estão me ouvindo bem? Sim, muito bem. Boa tarde. Primeiro, cumprimentar o professor Luiz e a professora Helena pela organização do evento, parabenizar a ABC, cumprimentar também os professores Jair, o professor Joel e a professora Fernanda pelas excelentes apresentações. São duas perguntinhas rapidinhas. O vírus vai continuar por um bom tempo e mesmo com a flexibilização, a gente sabe que as pessoas mais idosas e as pessoas com comorbidades, elas vão ter que continuar em isolamento por um bom tempo. A gente não sabe quanto tempo. Eu creio que os efeitos poderão ser ainda mais dramáticos, né? Eu gostaria de um comentário sobre isso. E também a pandemia certamente escancarou todas as contradições mais profundas da nossa sociedade. E no meio dessa pandemia tem a crise política. Nós estamos vendo a nossa sociedade totalmente dividida e absurdos todos os dias nas redes sociais, nas ruas. O professor Joel comentou sobre os enterros, a professora Helena falou sobre os pesadelos. Mas mesmo com as mortes, as pessoas defendem, algumas pessoas defendem o fim do isolamento social, negam a pandemia, negam as mortes. Como vocês analisam a saúde mental dos brasileiros? Porque me parece que ela já não está nada boa, entendeu? E me preocupa se a gente vai ficar mais doente ainda do que isso. Obrigado. Obrigado, Luiz Carlos. Márcia, sua pergunta. Bem, pelo que eu entendi da palestra, parte de um grande problema é esse meio ambiente da pandemia que faz assim aflorar uma série de problemas mentais. Será que esse meio ambiente não também nos ajudaria a entender como em pequenos locais, vou falar da Universidade Brasileira, da pós-graduação brasileira, também as tensões locais têm feito aflorar problemas de saúde mental, como se observa nos estudantes? Será que a gente também não teria que tratar o meio ambiente? Vou colocar mais uma pergunta. Então, mais de três, eu não me lembro da primeira, em geral. Então, espero que seja bem para vocês aí. Então, a terceira é do Marcelo Barcinski, que é membro da Academia Brasileira de Ciências e também membro da Academia Nacional de Medicina. Marcelo, você vai ter que ligar seu microfone. O microfone do Marcelo está desligado. Está desligado o microfone, Marcelo. Eu vou passar... Marcelo, tente ligar seu microfone. Eu vou passar, então, para os palestrantes para responder as duas primeiras perguntas, enquanto você procura ligar seu microfone. Tá bom, Marcelo? Vamos lá, então. As duas primeiras perguntas. Luiz Carlos e da Márcia. Boa tarde. Estão me ouvindo? Agora estou ouvindo. Estão me ouvindo? Sim. Não, não. Você está sem o som. Estou ouvindo. Ah, desculpa. Ih... Estou ouvindo, Marcelo. Estamos ouvindo. Está desligado o microfone, Marcelo. Não, não. Não, está ligado.
E agora? Estão me ouvindo? Estamos ouvindo, sim, sim. Estão ouvindo? Bom, então, eu começo também para... Vou passar, Marcelo, tente ligar seu microfone. Eu vou passar, então, para os... Eu não sei quem é que está falando aí, olha só. É isso aí, o microfone do Marcelo está ligado. Estamos ouvindo, então, Marcelo. Então, as duas primeiras perguntas para os Carlos. Boa tarde, estão me ouvindo? Agora estou ouvindo. Então, professor Marcelo, boa tarde ao Anderson. O senhor precisa desativar o Facebook. O senhor deve estar com a janela dele aberta e acompanhar somente pelo Zoom. Ou com o celular perto. Quer dizer, você voltou para mim? Estão me ouvindo? Estou ouvindo. Sim, sim, estava ouvindo. Ok. Bom, então, eu começo também para passar. Tá certo, deixa eu ligar seu microfone. Eu vou passar, então. Bom, escute, vamos responder as duas primeiras perguntas, tá bom? Até o pessoal se entender aí. Vamos lá. Pergunta do Luiz Carlos e da Márcia. Eu posso começar, não é? Falando da saúde mental. Olha, o senhor precisa desativar o Facebook. Fernando, por favor, entre em comunicação direta com o Marcelo, tá bom? Para explicar isso aí. Vamos lá. Olha... Até o Naumar Almeida, ele está assistindo a palestra, o Naumar, eu, o Evandro Coutinho, aí da UFRJ, nós começamos a fazer os estudos epidemiológicos no Brasil em 1981. Né? E, desde aquela época, chamava atenção realmente o alto nível de ansiedade e de depressão na nossa população. E agora, um último estudo que foi feito em vários países, comparando a prevalência de depressão ao longo da vida, ela é muito maior no Brasil. Apesar de ser o país do carnaval, nós temos a maior frequência de depressão comparada com outros países. Então, nós já temos uma saúde mental deteriorada, né? E de pouco acesso, de pouca cobertura, principalmente esses casos que não são os casos mais graves. Né? O CAPS ele deu conta dos casos mais graves, mas os casos moderados, digamos assim, ainda tem aí um hiato de tratamento muito grande. E a questão do financiamento. Né? O transtorno mental ele retira 19% da carga de doença da nossa população. O investimento em saúde mental, é 2% a 2,5%. Então, na Inglaterra e Canadá, o investimento é 10, 11% do orçamento de saúde. Então, a gente é um sistema subfinanciado, mal planejado, mal administrado. Nós vamos ter que fazer muita coisa por aí. E aí, essas tensões do ambiente, acho que elas refletem muito as tensões políticas do país, né? Que elas vão para o ambiente local, infelizmente, né? Acabam infectando, é um vírus pior do que o coronavírus, né? E que a gente tem que combater isso, né? Com certeza. Então, foram duas perguntas, algum comentário que vocês queiram fazer, então, sobre essas perguntas? Joel. Falar. Alô, tá claro? Sim, estamos ouvindo. Está. Eu acho muito importante essa questão sobre essa dimensão psicossocial, antropológica dessa enfermidade relacionada com essas perguntas sobre o meio ambiente, porque, como o Jair acabou de dizer, eu estou de acordo com ele, nós temos já um problema de saúde mental no Brasil, que é um problema estrutural e crônico, né? De forma que o que acontece hoje com o coronavírus é apenas uma intensificação de uma série de fragilidades do nosso sistema de assistência psiquiátrica e que foi muito piorado nos últimos tempos, seja pela privatização do sistema de saúde, seja pela desativação dos CAPs. Então, nós estamos um pouco entregue a uma assistência psiquiátrica altamente problemática, altamente limitada, né? E que essa epidemia do coronavírus, sobretudo o tempo pós-pandêmico, que vai ser um tempo marcado por um alto nível de desemprego e por um alto nível de desolação psicossocial, como eu falei, né?
esses quadros crônicos no Brasil, eles serão bastante intensificados, inclusive porque aquilo que se chama de novo normal, né, como se convencionou chamar nos últimos tempos, não é um retorno à normalidade antiga, mas é a existência de um campo social marcado pela distância, marcado pela distância nas ruas, marcado pela ausência de aglomerações, marcado por um problema ligado ao retorno às universidades, né, às aulas presenciais. Né, ao mesmo tempo uma coisa, como o professor lembrou, em que a questão dos idosos, né, das pessoas da terceira idade, não vão ter um retorno a essas atividades sociais e vão ter que ficar num relativo isolamento mais tempo do que as demais. Quer dizer, então, nós temos aí um conjunto de problemas de ordem psicossocial gravíssimos, né, e que, para isso, nós temos efetivamente que criar novas condições do meio ambiente, e essas novas condições do meio ambiente, como o Jair bem lembrou, depende de saúdes públicas. Depende, de fato, de termos no Poder Executivo no Brasil uma política efetiva de incremento à saúde, de fortalecimento do SUS, de um investimento maciço, né, na medida em que muitas dessas patologias crônicas que há pouco me referi no Brasil, depressões ou ansiedade, elas são provocadas no Brasil, daí esse aumento que o Jair destacou, pela ausência de processos de reconhecimento social que se dão em relação às populações negras, às populações pobres, às mulheres, né, a todas essas minorias que são absolutamente tratadas de uma maneira desumana e de uma maneira marginalizada na sociedade brasileira. Então, nós temos que, se nós queremos diminuir os efeitos nefastos sobre a saúde mental, nós devemos nos voltar para prestarmos atenção e desconstruirmos preconceitos ligados às nossas práticas de discriminação das minorias. E, ao mesmo tempo, dar todo o aval, já que a gente está numa casa aqui da ciência, ao discurso da ciência, que foi tão vilipendiado em toda essa nossa presidência dirigida pelo Jair Bolsonaro. Eu costumo dizer seriamente, não só a guisa de gozação, que o Jair Bolsonaro hoje não é apenas uma ameaça à nossa democracia. O Jair Bolsonaro hoje é uma ameaça à nossa vida. A nossa saúde física e mental está diretamente afetada pela maneira pela qual ele conduz o país no meio dessa catástrofe sanitária. Obrigado. Obrigado. Tem algum comentário mais? Então, eu vou passar para as próximas perguntas. Eu quero fazer um comentário sobre o que foi dito aqui e sugiro a todos que nos assistem que consultem, isso está na página da Academia Brasileira de Ciências, o documento Pacto pela Vida e pelo Brasil, que a Academia Brasileira de Ciências formulou e assinou juntamente com a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, a Comissão de Direitos Humanos Paulo Evaristo Arns, a OAB, a ABI e a SBPC. É um documento que pede, de fato, que se faça um pacto para que entre em cena o coro dos lúcidos. Eu acho que essa frase até tem sentido nesse debate, né? Sobre a situação psíquica, né? Sobre a psiquiatria e a psicanálise nesses tempos, né? Então, nós estamos insistindo muito para isso. Precisamos de lucidez para enfrentar esse inimigo invisível. Temos um outro bloco de perguntas aqui, que é do Sérgio Brandão, do Luiz Neto e da Débora Fogel. Então, vamos começar com o Sérgio Brandão, então. Atenção, perguntas sucintas, por favor. Sim, eu vou aproveitar para fazer mais uma reflexão, uma sugestão. Nós todos temos consciência, até pensando no que nós estamos fazendo nesse momento, usando a tecnologia para nos comunicar, eu, enquanto comunicador, jornalista, comunicador de ciência e produtor audiovisual, eu já estou envolvido em várias iniciativas de uso dessas tecnologias, no sentido de levar entretenimento, informação, através
de aplicativos como Zoom, YouTube, exatamente como nós estamos fazendo aqui. O que eu gostaria de colocar, do ponto de vista das terapias psiquiátricas, o que, que pode ser feito já, por exemplo, e nós já temos, já funciona há muito tempo, como o CVV, o Centro de Valoração da Vida, Alcoólicos Anônimos, esses grupos se poderiam ser levados para grupos como o Zoom, como é que os nossos profissionais da psiquiatria, da psicologia, estão se preparando para fazer esse teleatendimento já, porque isso já era para estar sendo feito, já que as pessoas não estão conseguindo ter consultas presenciais. O fechamento dos CAPs, por exemplo, já poderia ter sido, pelo menos em parte, substituído por atendimentos à distância. Eu gostaria de ouvir o comentário de vocês sobre isso. Obrigado, Sérgio. Pergunta do Luiz Neto, agora. É o Juliano que está falando. Faltou o Juliano. Aqui. Ah, faltou o Juliano. Ah, bom. Tá bom, Juliano. É rápido. Desculpa, é um pouco fora da questão, mas o pessoal da neurociência, quando você tem o distúrbio respiratório, o quanto o bulbo encefálico está envolvido nisso? Vocês têm trabalhado com isso, Fernando? Feita a pergunta. Obrigado, Juliano. Débora Fogel. Estão me ouvindo? Sim, sim. Então, boa tarde a todos. Muito obrigada pelas três excelentes contribuições. Realmente, acho que a palavra é emocionante, né, o que nós ouvimos há pouco. Eu tenho duas perguntas. Uma, eu queria ouvir um pouco a opinião, talvez dos três, enfim, que a gente, nesse período, quer dizer, pós-pandemia, eu imagino que a gente vai ter que implementar algumas mudanças culturais, né, algumas das quais já foram até tratadas aqui. Então, a gente não vai mais, as crianças não vão mais poder abraçar seus avós, quiçá estar com eles em casa, as crianças na escola. Né? Isso é uma coisa muito cultural brasileira, né? E todos os outros povos, cada um tem, né, o seu registro cultural, e isso a gente vai ter que mudar. Né? Então, eu queria ouvir um pouco o comentário de vocês com respeito a isso que vem, qual é o impacto disso num povo, né? Quer dizer, um povo inteiro que vai ter que tomar, de repente, um novo curso na sua existência, nas suas práticas, os shows, o samba, o carnaval, são tantos exemplos que a gente pode pensar de coisas que a gente vai ter que repensar, refazer, eliminar, que eu imagino isso um impacto muito grande nesse consciente coletivo do brasileiro e de todos os outros povos do planeta. E um outro comentário bem rápido, Luiz, se você me permite. Eu chego à conclusão de, após ouvir o professor Joel, muito obrigada, Joel, pela sua fala, que realmente muito tocante, que o Brasil já é um país de pessoas doentes, né? Porque eu diria que nós temos 30% da população que sofre de uma doença horrorosa, grave, pré-pandêmica, que são esses 30% que apoiam esses desvarios desse atual presidente. E a gente tem os outros 70% que, de alguma maneira, vão estar adoecidos, né? Porque sejam eles pessoas que adquiriram essa doença, que viram a morte, né, ali de frente, sejam familiares dessas pessoas, né, famílias que perderam entes queridos, que não enterraram seus mortos, pessoas que... Ou seja, estamos diante de um país adoecido, todos nós estamos adoecidos de ver esses absurdos que a gente acompanha desse governo. Então, eu fico muito preocupada, porque eu chego à conclusão, fazendo uma matemática simples, é que nós somos um país adoecido. Obrigado, Débora. Então, vamos às respostas, então. Vamos lá. Quem se candidata? Eu primeiro? Pode ser. Joel primeiro, é isso? Ou Jair? Isso. Essa vai, Fernando. Eu começo? Tá bom. Olha, eu vou falar dos aplicativos, né? Nós estamos usando já estamos usando, mesmo no SUS,
Nós estamos usando atendimentos remotos, não é? E mesmo o Zoom para fazer psicoterapia. Então, já estamos fazendo essas mudanças, mesmo dentro do SUS. Né? Aí, outra coisa que eu acho que o distúrbio circulatório, né, que o Juliano perguntou, é mais para a Fernanda. Eu acho que as mudanças culturais, eu acho que o Joel tem mais condição do que eu de falar. Né? Agora, eu lembrei muito aqui da sua fala, Débora, do Aldir Blanc, não é? Nós somos muito o bêbado, lembrando do bêbado equilibrista. Sabe como é que é? Nós vamos sobreviver a essa no fio da navalha, não é? É isso aí, não é? É lembrar de que o show tem que continuar. Aí nós vamos ter que viver cada dia, né? É o futuro nesse momento. Ele é incerto, né? Certamente angustiante, mas o show tem que continuar. Nós temos que, a cada dia, pensarmos como que nós podemos lidar com essa situação da melhor forma possível. Obrigado, Jair. Fernanda, você poderia, então, por favor, responder ao Juliano? Claro, claro. Só complementando, eu faço eco aí essas últimas palavras do Jair, né? O show tem que continuar. E a gente, no dia a dia, assim como a psiquiatria está já fazendo teleatendimento, eu acho que nós estamos aprendendo a conviver, né? A abraçar nossos pais distantes, as crianças sem entender muito bem, mas o show tem que continuar. É isso aí. Em relação à pergunta do Juliano, existem algumas evidências, mas assim, mais em estudos em animais, de que talvez a insuficiência respiratória ela fosse modulada por uma lesão do bulbo. Mas as evidências são ainda pequenas, né? Se levantou isso mais como uma hipótese e ainda precisa ser comprovado, né? Os estudos maiores ainda não dá para a gente dizer que talvez essa seja a principal consequência realmente levando à insuficiência respiratória. Eu acho que era essa ligação com a lesão do sistema nervoso central no tronco que você estava se referindo, né? Então, ainda não parece ser essa realmente a principal razão, não. Mas existem realmente alguns estudos em andamento, principalmente modelos animais. Obrigado, Fernanda. Joel, você responderia a pergunta da Débora? Sim, claro. Eu queria responder as duas perguntas. Uma sobre os aplicativos. Como eu estava dizendo anteriormente, já há uma demanda sistemática feita por comunidades cariocas, acredito em São Paulo também, né, de assistência psicoterápica, psicanalítica, é feita para essas instituições. E esse trabalho está sendo feito de forma virtual, seja sobre a forma de WhatsApp, seja a partir de telefonemas. Eu mesmo, inclusive, o meu consultório privado, ele se transformou num consultório de assistência virtual, né? Hoje eu me intitulo um telepsicanalista, se vocês me permitem essa brincadeira, né? Eu estou atendendo as pessoas à distância. E é uma coisa muito interessante como essa angústia a que eu fiz referência, esse desalento, esse desamparo que as pessoas vivem, faz com que os tratamentos ganhem uma velocidade feita pelas pessoas, como se elas tivessem uma tal urgência de resolver as suas questões, que faz com que as análises ou as psicoterapias, elas avancem numa grande velocidade elaborativa, o que é uma coisa impressionante, né? Quer dizer, no sentido de como isso ajuda as pessoas, mesmo nessas formas de práticas não presencial. Mas, de qualquer forma, como eu acho que tem, isso está sendo feito de forma sistemática, né? Ligado aos serviços sociais da assistência psicanalítica. Eu acho que isso deveria se criar um site, ou pelo Ministério da Saúde, ou pelas secretarias de saúde, de disponibilizar serviços, né, para que as pessoas pudessem procurar profissionais da área de saúde mental, da área de psiquiatria, de psicanálise ou de psicologia, pertencentes aos órgãos do Estado ou não, para que elas pudessem ser assistidas, né,
nesse momento de grande inquietação e de grande perplexidade para todos nós. Né? Em relação à questão da Débora, que eu acho é bastante importante, né? Quer dizer, em que, de fato, a gente tem que considerar que a pandemia pega não só um país doente, atravessado pelos rituais de ódio, né? Se é que o ódio é um ritual, se é que o ódio não é uma reação de destruição, né? Feita em relação aos inimigos, né? Onde nós temos aí aquilo que o Freud chamava de narcisismo das pequenas diferenças, onde nós não respeitamos mais diferenças, onde o diferente é transformado em inimigo, em adversário, em inimigo, e se o diferente é o adversário, o inimigo, a única coisa que me resta é eliminá-lo pela violência. Eu acho que o Brasil entrou nesse clima de incapacidade de lidar com a diferença, alimentado por um discurso oficial, né? Da presidência da República, da nossa direção política do país, e que, ao mesmo tempo, é secundado, né, por parcela significativa das igrejas evangélicas que dão sustentação a esse tipo de intolerância com a diferença, né, sobretudo no que tange, em particular, as populações gays, ou as populações lésbicas, ou as populações transexuais, né, que são considerados como possuídas pelo demônio e que, por isso, devem ser eliminadas socialmente, de forma que a gente precisa, né, de um banho de ciência na sociedade brasileira, um retorno ao esclarecimento do século XVIII, ao iluminismo, para que nós possamos retomar o nosso processo civilizatório na medida em que nós estamos à beira de uma barbárie civilizatória com esse tipo de discurso. Então, é bastante importante, né, que nós possamos, cientistas, médicos, clínicos, né, professores, né, entrarmos nessa campanha para que nós podemos tornar o Brasil um país viável do ponto de vista político, democrático e sanitário. Obrigado, Joel. Eu vou agora para mais um bloco de perguntas, que eu vou entremear com perguntas feitas também pelos internautas. Bom, tem uma pergunta aqui para a Fernanda, que está diretamente relacionada com algo que ela já falou, mas tem uma nuance aí, que é do nosso Naumar Almeida Filho, ex-reitor lá da Universidade Federal da Bahia, da Universidade do Sul da Bahia também, e que participou, aliás, de um documento da Academia Brasileira de Ciências sobre a educação superior no Brasil. Então, ele diz o seguinte: excelentes contribuições. Questão para Fernanda: alguma suspeita, cautela em relação a efeitos neurológicos tardios em pacientes da Covid-19? Algo semelhante à microcefalia da Zika? Então, essa é a pergunta, Fernanda. E vamos ter ainda mais duas perguntas da Maria Tereza Piedade e do Marcelo Barcinski. Então, vamos lá, Maria Tereza. Olá. Pode falar. Obrigada. Bem, primeiramente, agradeço muito a oportunidade, excelentes contribuições e, bom, nada mais a dizer de agradecimentos. Eu gostaria de tocar novamente em um aspecto que foi parcialmente levantado, que já me preocupava anteriormente à pandemia. É a questão da pós-graduação. Eu fico pensando como nós vamos conseguir reconstruir o desmanche que está sendo feito no sistema de ensino, se os alunos já vinham entrando em depressão aos montes. Eu digo porque eu sou vinculada a vários, 4 cursos de pós-graduação, no nosso grupo um monte de estudantes já estavam com problemas, pedindo ajuda psicológica, psiquiátrica até, antes da Covid. E eu estou falando de Manaus, então já foi falado aqui e todos sabem da situação. Muitos dos alunos agora foram para suas casas por medo de morrer na porta de um hospital, sozinhos, porque não têm famílias.
Então, se a situação de insegurança já era horrível, porque as bolsas foram tiradas, retornaram, cortadas, ninguém sabe o futuro, como nós vamos recompor quadros se nós temos uma situação dessa natureza? Eu imagino que até dentro dos próprios cursos deveria ser pensado uma ajuda em nível discutido até então, psiquiátrica ou psicológica, enfim, que seja de suporte, porque essa categoria está sofrendo muito. E o segundo ponto, rapidamente, que me preocupa muito, as estruturas sociais aqui em Manaus, uma cidade de mais de 2 milhões de habitantes, elas são profundamente gregárias. Muitas das pessoas vêm para cá e moram em grupos familiares de 10, 12 pessoas, porque é assim que eles têm condições de viver, vindos do interior em geral, em busca de problemas de saúde, resolução de problemas de saúde. E o que acontece agora é que uma pessoa infectada terminou levando a óbito várias pessoas da família. E as famílias estão se desagregando de uma maneira que eu nunca imaginei que pudesse ver. Eu digo isso com casos de várias famílias conhecidas, de técnicos do nosso trabalho. Enfim, as pessoas já não querem mais se falar, elas se odeiam, as famílias que são a célula gregária destribalizada, muitas vezes, da estrutura amazonense, não digo todas, mas muitas delas estão sofrendo desse tipo de questão. Então, eu realmente não vejo nem formas muito convencionais de poder intervir. Eu gostaria da opinião de vocês, porque isso tem me angustiado profundamente. Obrigado. Obrigado, Maria Tereza. Marcelo Barsinski. Tem que ligar seu microfone, Marcelo. Agora funcionou. Bom, parabéns a todos os apresentadores, parabéns à Academia de Ciências pela escolha dos apresentadores e pelo tema. A minha pergunta também foi parcialmente feita e respondida pela Débora Fogel, mas eu gostaria de insistir um pouco no efeito que essa desastrosa liderança em nosso país tem no aumento, no incremento da insegurança e da saúde mental da nossa população, vis-à-vis outros exemplos em que lideranças tiveram um papel, tiveram um papel absolutamente fundamental. Parece que isso aconteceu, por exemplo, em Portugal, na Nova Zelândia, enfim. Então, a minha pergunta, de uma forma mais geral, mais conceitual, é qual é o mecanismo que define o comportamento de uma sociedade numa situação como essa? Seria realmente a confiança nas suas lideranças, o medo dessa patologia, uma mistura das duas coisas? E se não seria o caso de, na medida em que precisa-se da aderência da população a, por exemplo, o isolamento social, quer dizer, outras áreas da ciência não deveriam ser mais ouvidas, como, por exemplo, a sociologia, a área de comunicação, por exemplo? Nós estamos nos comunicando de uma forma eficiente com a nossa população? Será que sites e webinários são a forma de comunicação que irá transformar o comportamento da nossa sociedade? Essa é basicamente a minha pergunta. Obrigado, Marcelo. Quero mencionar que a Maria Tereza Piedade, que fez a primeira pergunta, né? Ela entrou como membro titular da Academia Brasileira de Ciências agora. Ela foi eleita no ano passado, deveria tomar posse em 13 de maio de 2020, enfim, a posse, ela já tomou posse virtualmente, né? Mas a celebração vai ser quando for possível, né? Então, em geral, nossa reunião é na primeira quinzena de maio, dessa vez não foi possível. Então, vamos lá para as respostas. Tem um som vindo aí de algum lugar que está interferindo com o microfone ligado. Acho...
Acho que é o do Joel. O senhor começa, professor? Não, você... Não, tá bom agora. Ou eu começo? Não, Mário. Começar. Posso falar então a resposta? Então, sim, sim. Então tá, vou responder ao querido Naumar, obrigada pela pergunta. Então, em relação às consequências, né, do acometimento neurológico, se a gente pensar nos adultos, eu acho que ela pode ser mais dramática do que na Zika, porque a gente tem um acometimento uma doença muito mais sistêmica, né? A gente está vendo um número de casos muito maior, então a consequência ao longo prazo dos efeitos neurológicos e psiquiátricos desses pacientes, a gente imagina que seja até um efeito maior do que na Zika. Por outro lado, a questão da microcefalia e a alteração do neurodesenvolvimento em si, que a gente observou na Zika, né? Aquela drástica parada do desenvolvimento normal do cérebro, isso provavelmente a gente não imagina ver. Mas, por outro lado, como tem todos os eventos de infecção da própria mãe, né, a placenta podendo ser acometida, diminuição do suprimento vascular dessa criança, né, então, e como um acometimento mais sutil desse acometimento, tanto da mãe quanto da criança, né, pode trazer consequências, nós não sabemos. Daí a importância desse follow-up, né, de acompanhar os casos, tanto no período perinatal, quanto posteriormente, né, do desenvolvimento dessas crianças que tenham sido expostas, né, mas provavelmente não alterações como a microcefalia, né, pelo menos nada que mostre por enquanto, nesse momento. Obrigada. Acho que eu posso responder a segunda, da Maria Tereza, principalmente da pós-graduação. Olha, Maria Tereza, toda a área da medicina, né, é incrível. Nós tivemos aí nos últimos anos, por exemplo, a epidemia de suicídios nas boas faculdades de medicina, né, de São Paulo. Nós temos nós tínhamos um grupo, o nosso grupo tem uma linha de pesquisa, né, que é o burnout em residentes, burnout na pós-graduação. A gente tem algumas publicações, então a gente tem um colega, Luiz Antônio, que liderou essas pesquisas, não é? Em todo o estresse profissional. Então, nós conseguimos elaborar, e eu acho que eu vejo isso na USP Ribeirão, na USP, na Unifesp, na URGS, tem várias instituições que cuidam hoje, muito seriamente, não é, da saúde mental do estudante, no caso da pós-graduação também, né, com tensões e fatores estressantes muito particulares, não é? Então, realmente é importante as instituições poderem cuidar, não é, dessas, desde a graduação, a residência, a pós-graduação, porque a frequência de problemas emocionais, ela é muito alta e é importante a instituição cuidar dessas pessoas. Eu deixo a terceira pro Joel. Passo a bola. Obrigado, Jair. Eu queria, para retomar essa terceira questão, a questão da Débora, que eu parcialmente respondi, que eu acho que as mudanças culturais que a pandemia vai promover, né, no Brasil e no mundo, né, pelo fato de que o distanciamento social não vai ficar restrito ao momento pandêmico, né, mas ele vai entrar num momento pós-pandêmico, onde a gente vai instituir distâncias, a gente vai instituir a ausência de aglomerações, a gente vai ter que criar salas de aulas com uma certa distância entre os estudantes, a gente vai ter que sair, seja na universidade, seja nas escolas primárias ou de ensino médio, a gente vai ter que parar de se abraçar e de se beijar, como costuma ser o ethos das populações latinas, né? E não é à toa que as populações latinas ou brasileiras sejam tão afetadas pelo coronavírus exatamente pelas nossas práticas de cumprimentar, abraçar, beijar, né? Eu acho que todas essas práticas vão ser interditadas ou vão ser bastante relativizadas nos novos tempos. Em relação a isso, é importante lembrar o seguinte, né?
de acordo com muitos virologistas, né, essa pandemia do coronavírus ela era uma pandemia antecipada, né, quer dizer, essa pandemia era uma crônica de uma morte anunciada, parafrasear o Garcia Marques, que não foi levada em consideração por muitos governos, a começar pelo governo Trump, que tinha informes dos serviços de saúde superiores americanos de que isso iria acontecer, sem desconsiderar uma antecipação feita pelo governo Obama no momento que ele saiu do poder presidencial americano e passou para o Trump, e o Trump desconsiderou que essa possibilidade era muito remota. Então, o que os virologistas dizem é que essa pandemia era antecipada, não se sabia quando nem como, mas que ela viria, e o que eles dizem também é que novas pandemias virão. Exatamente por causa disso é que a questão do meio ambiente, a questão ecológica, né, é no sentido da articulação entre o biológico e o meio ambiente, é fundamental, né, para o nosso futuro. A questão da degradação climática, da ameaça do desaparecimento do planeta se torna fundamental, e essas epidemias e essas pandemias que nós estamos vivendo, elas vão ser fundamentais como novos acontecimentos no futuro. Eu queria evocar aqui uma coisa que vocês devem conhecer, mas é sempre bom se lembrar. No século XX, a gente teve duas grandes pandemias. Nós tivemos a AIDS, nós tivemos a gripe espanhola. 100 anos. No século XX, em 20 anos, nós tivemos duas pandemias. O que quer dizer que a roda e o tempo da história está se acelerando, e certamente essa ação corrosiva que nós temos sobre o planeta, sobre as condições climáticas, sobre a alteração do nosso espaço ecológico, está relacionado com isso, e o coronavírus é mais um evento que entra dentro dessa degradação ecológica. De forma que eu acho que, do ponto de vista político, a questão ecológica vai entrar num primeiro plano de qualquer política pública do futuro. Ou a gente encampa o coronavírus, ou a gente encampa essa política ecológica, ou nós vamos destruir o mundo, ou vamos destruir o Brasil, né? E o Brasil é um candidato a isso, quando a gente vê as queimadas e a grilhagem que se dá na nossa Amazônia, feitas por ação direta e da cumplicidade do governo federal e do Ministério do Meio Ambiente, né? Quer dizer, então, evidentemente que as formas de comunicação que a gente tem hoje, a criação de uma mídia digital, a existência das redes sociais, tudo isso, se por um lado isso propiciou uma democratização da informação e o fato de que as pessoas queiram enunciar em nome próprio a sua opinião sobre tudo que acontece, e não apenas os grandes jornais e revistas da mídia propriamente dita, né? Por outro lado, ela abriu a brecha para essa organização dessas milícias digitais, dessa fábrica de fake news, que destroem as próprias bases de uma sociedade democrática e mesmo dos processos civilizatórios. Então, eu acho que a gente vai ter que se centrar, no caso do Brasil, mas eu acredito que não só no Brasil, mas no Brasil em particular, sobre criar antídotos face a esse tipo de militância virtual de fake news, porque isso é altamente insalubre para a nossa saúde física, mental e, sobretudo, muito insalubre para a nossa sociedade democrática. Muito obrigado. Eu acho que esse é um bom ponto para terminar o nosso evento de hoje, que eu acho que foi muito interessante. E de fato, nós tivemos, Joel, nosso segundo webinário foi sobre uma das questões que você levantou, a questão desses novos vírus que vêm por aí. E houve um depoimento, né, do Pedro Vasconcelos, que é um grande virologista e que estudou centenas de vírus que existem na Amazônia e que estão lá, nos animais silvestres, né, e que vão ser basicamente enxotados para a civilização urbana pelo desmatamento.
que envolve duas coisas. Primeiro, né, as pessoas que vão lá desmatar e que trazem o vírus para a cidade, né, que vão fazer mineração, vão cortar madeira, né, e envolve também esses animais que fogem do seu habitat, porque esse habitat está sendo eliminado e vão para as cidades carregando os vírus com eles. Então, o Brasil pode ser a fonte de novas pandemias, se não tomarmos cuidado com o nosso ecossistema. E isso é um alerta muito importante. E a minha dúvida sempre é se esses alertas todos que estão sendo dados agora vão continuar sendo motivo de atenção após a pandemia. Porque, se não o forem, nós vamos ter outras pandemias tão ou mais violentas que essa. Está tudo guardadinho lá na floresta. Pode sair se nós contribuirmos para isso. Então, eu acho que essa sessão também mostrou, não é que nós temos esses inimigos invisíveis, esse inimigo invisível, mas temos também alguns outros inimigos que são bastante visíveis. Né? E nós precisamos realmente de muita lucidez e estabilidade, né, psicológica, né, para lidar com todos esses inimigos. Então, agradeço muito a vocês pela colaboração, agradeço a esses que nos estão assistindo pela atenção e conto com vocês também na terça-feira que vem, onde teremos uma sessão sobre as populações fragilizadas, né? Esses que estão sofrendo com a pandemia, porque estão em comunidades, né, com muita gente habitando em ambientes pequenos, né, limitados, né, com pessoas lá no interior do Brasil sem acesso a tratamento de saúde adequado. Enfim, são pessoas sofrendo por esse país afora, e é sobre eles que nós vamos falar na terça-feira que vem. Muito obrigado, boa noite, até lá. Muito bom.